Ó o bolo da paz! Com mais de 20 anos de carreira, Juliana Paes marcou seu nome na TV brasileira, dando vida a personagens icônicas, como Ritinha, da novela Laços de Família. Eu falei que o filho que eu tô esperando é do seu Danilo. O quê? Maia, de Caminho das Índias. Raj! E Maria da Paz, de A Dona do Pedaço. Vai, um bolinho! No início desse ano, a atriz encerrou seu contrato fixo com a Globo, mas continuou participando de projetos pontuais com a emissora, como o papel de Maria Marruá, mãe de Juma Marruá, no remake de Pantanal. Já perguntei uma vez, não quero ter de repetir. O que você quer aqui? Juliana também é jurada no quadro Caldeirola do Caldeirão. Além de atriz e apresentadora, a artista trabalha em parceria com diversas marcas, como Hope, Impala, Arezzo e Vivara. Ela também tem a sua própria coleção de óculos, a Juliana Paes Eyewear Collection. Nessa entrevista, a artista fala sobre o seu novo formato de contrato com a Globo, o momento das novelas na era do streaming e a sua relação com as marcas e seus seguidores nas redes sociais. Foi uma necessidade de ter um pouco mais de liberdade, um pouco mais de liberdade de escolha. Eu sempre fui uma funcionária Caxias, eu diria assim. Então, para mim não fazia sentido estar, né, com um contrato fixo e tendo que dar conta de muitas coisas fora. Então, dizer não para mim sempre foi algo que me fazia sentir muito mal. Então, poxa, Ju, vamos participar do programa tal? Vamos participar da novela tal? E eu, estando com um contrato fixo, vigente, isso era dolorido para mim. Era como se eu me sentisse muito tendo que dizer sim para tudo, para os problemas da casa. E eu estava precisando há muito tempo de um respiro, de ficar mais com os meus filhos. Teve muito a ver com o movimento de vida pessoal, sabe? Para mais das atividades dos meus filhos, de cuidar um pouco mais de mim. Então, eu vinha conversando isso com a direção sobre esse desejo de poder dizer, olha, gente, eu não vou participar e ficar em paz comigo mesma. Eu sou uma cria da telenovela, eu sou uma atriz de novela, apesar de já ter circulado por outros. Então, eu sou fã de novela. Eu sou uma atriz noveleira. E eu acredito de verdade que o formato de novela vai permanecer durante muito tempo. Claro que essa relação do público com as novelas vai mudar conforme a interação, a internet, tudo isso veio mudando. A interação com as telenovelas vai mudar também. E aí, nesse sentido, eu vejo que o streaming veio para somar a essa realidade que eu acredito ser, de que o público sempre vai gostar de ver novela. Sempre vai gostar de acompanhar uma trama, sempre vai gostar de ter aquele compromisso com os personagens que gosta, com os personagens por quem nutre afeto. Então, o streaming vem somar. Em que sentido? Eu falo por mim e pelas pessoas que eu conheço. Ah, poxa vida, não consegui ver essa semana Pantanal. Né? Foi a última que eu participei. Mas eu estou acompanhando tudo lá na Globoplay. Então, se a pessoa não consegue assistir, ela acompanha fora e depois volta a assistir. Então, eu acho que o streaming veio para complementar e para ser mais uma opção de entretenimento para as pessoas que gostam, né, da dramaturgia, do seriado. Então, eu consumo isso e eu acredito nisso. Acho que a relação ficou ali meio tempo real, sabe? Real time. Quando você está no teatro, por exemplo, você percebe a interação das pessoas ali na plateia, né? Você sente qual cena deu certo, qual interjeição funcionou, qual piada funcionou ali na hora, pela reação imediata da plateia. Com as redes sociais, principalmente no Twitter, isso também acontece. Só que a gente está no conforto da nossa casa, assistindo às vezes uma cena. Eu gosto de acompanhar junto no Twitter. Muitas vezes eu faço as interações, né, quando eu consigo estar presente. Não está gravando, né, fazendo, mas quando eu consigo estar ali
eu gosto de interagir com as pessoas. Então você tem um feedback na hora de uma cena, de uma situação, de uma relação entre personagens. Se autoalimenta, né? Se retroalimenta, porque aí você percebe que uma interação com um personagem tal rendeu esse tipo de feedback. E aí, numa próxima cena, você fala, poxa, aquele jeito de interagir teve uma super repercussão entre as pessoas na rede. Então, esse lugar de troca imediata também soma. E é muito gostoso. Eu adoro assistir e acompanhar no Twitter. Não basta, gente, antigamente a gente fazia campanha, a gente tinha um dia inteiro, né, uma diária de gravação, em que a gente falava, olha aqui, ó, o produto tá aqui e tal. Hoje, com as redes sociais e com essa necessidade de estar sempre se comunicando com o público, a gente precisa mostrar o consumo, a gente precisa que esse produto faça parte da nossa vida, porque... Caso contrário, as pessoas não acreditam, as pessoas não vão consumir de outra marca, que tem alguém que faça esse consumo ser de verdade. Então, eu quero estar confiante para poder falar, ó, pode usar, estou aqui na praia, estou usando o meu produto, estou aqui na praia, estou com o meu óculos, estou aqui na minha casa e estou usando o meu esmalte. Então, eu preciso estar num lugar de conforto para fazer isso direito. E para me sentir confortável, só usando mesmo, só gostando mesmo, só realmente aquele produto fazendo parte da minha vida. Então, e faz com que as marcas perdurem, né, a associação, porque veem que isso é de verdade.